Venha misturar muita música com uma porção de crianças. No pratinho da Iaiá. Uma pitada de maluquices. Música do cuscuz. Em receitas que despertam poderes. Imagina, pois o pratinho da Iaiá. E sirva com magia à vontade. Pratinho da Iaiá. Venha saborear a estreia neste fim de semana aqui na TV Rá-Tim-Bum. Tá delicioso!